Bate bola com Gustavo Dória Filho. Olá! Começando aqui mais um Bate Bola com Gustavo Dória Filho. Hoje com meu amigo Carlos Alberto Trindade, o novo CEO da Alba, né? Aliança da Bahia, nossa companhia secular. E que para mim tem um toque todo especial. Eu tive o privilégio de iniciar minha carreira em seguros na Aratu Seguros. E todo executivo na Aratu que assumia tinha que fazer uma capacitação. E a Aliança gentilmente ofereceu um treinamento onde a gente passava por todas as tarifas de seguro da família Roncarati, que até hoje cuida da gente. Então, Beto, muito obrigado por estar aqui hoje, receber a gente. E uma alegria poder você falar um pouco de como é que é essa Alba, né? Essa nova Alba, novíssima Alba, na gestão de Carlos Alberto Trindade. Prazer estar com você aqui. A gente tem uma amizade aí de longa data, tivemos vários momentos juntos aí na batalha pelo seguro. E estar hoje aqui com você é um prazer. E poder falar um pouquinho da Alba, né? É uma satisfação. Na verdade, o desafio de estar aqui com a Alba, que na verdade é Companhia de Seguros da Aliança da Bahia, agora com nome novo, né? Alba de Seguradora, para quem não souber, é um processo diferente, porque é uma honra você poder estar aqui como presidente da seguradora, uma seguradora que tem uma reputação no mercado altíssima, um respeito de todos os profissionais do mercado, que passaram mestres do seguro, em uma capacidade técnica impressionante. Não vou citar nomes para não deixar ninguém de fora, mas o time que passou e que tem aqui realmente chama atenção. E uma companhia que foi presidida por Dr. Paulo Sérgio Torinho durante 52 anos, é um ícone do mercado brasileiro, alguém que, poxa, deixou histórias fantásticas no mercado, desafios fantásticos, construções fantásticas. Então, um daqueles 3 ou 4 grandes ícones do mercado brasileiro foi o Dr. Paulo Sérgio Torinho, 52 anos à frente da companhia. E depois que ele faleceu, seu filho, Zé Renato Torinho, assumiu a presidência da companhia e começou a reativar a companhia que estava parada, né, há alguns anos. E ele decidiu, então, reativar a companhia, preparou um projeto, contratou a Ernst & Young para fazer esse projeto e falou, bom, agora eu vou executar esse projeto. E aí ele entendeu que precisava ter alguém com vasta experiência no mercado para poder seguir nessa etapa. Então, alguns dizem que eu seria o primeiro presidente da Alba, ou Companhia de Seguros Aliança da Bahia, não acionista, não controlador, não pertencente aí a essas relações familiares de controle da companhia. O que, pô, é uma honra fantástica. Estou super entusiasmado. Nós estamos num movimento de resgate, né, dessa posição da companhia no mercado, investindo em tecnologia, investindo em produtos, em descobrindo canais diferenciados. Todo o plano leva para um posicionamento bastante estratégico. Encontrar essa diferenciação do posicionamento da companhia é o nosso desafio. E a gente está muito animado, é um time excelente, a gente tem pessoas aqui que todo mundo conhece. Vou fazer um destaque específico, é uma pessoa muito conhecida, que é o Solon, que é o nosso vice-presidente. Já gravou comercial. Com a gente? Vice-presidente agora? Vice-presidente comercial, foi promovido, agora é o cara da venda da companhia, né? Então, é um monstro para trabalhar e com conexões por tudo que é lado. Então, pessoa adorável e tenho certeza que a gente vai fazer uma grande dupla aí e levar a companhia para esse resgate. Eu tenho a felicidade de conviver com corretor de seguros há 40 anos, né?
E é impressionante você ver a evolução nesses 40 anos. Bate bola com Gustavo Doria Filho.